Fala, galera! Tudo bem com vocês? Bom, pra quem não me conhece, eu sou a Júlia Vitória. E hoje eu tô aqui, olha, com a minha família, tá vendo? Todo mundo aqui. Porque hoje a gente vai ver a queima de fogos que vai estar ali. Tá, tem um monte de galera ali, a gente resolveu ficar aqui, né? Pra poder não acontecer nenhum acidente. E aí a gente vai ver ali aquela queima de fogos. Então venha comigo e vamos assistir esse negócio. Deixe seu like, se inscreva no canal, ative o sininho para receber todos os vídeos e compartilhe meu canal para todos. Tchau, beijinho!